genial. Watch out, watch out. Move back. You good, Brittany? Come on. Brittany, how are you, Brittany? You good, Brittany? Hey, don't bother her face. Why not? She asked me. Felipe, seu carro tá logo aqui, Felipe, ó. Tem que dar o tiro no carro. Tá lá, porra. Vai lá, vai lá. Tá com a chave do carro? Tá ali, ó. Tá onde a chave? A chave? Dentro do carro. Pode ir, seu carro aqui. O carro tá aberto?